clube. Chegou o homem da remontada. Fala aí. Qual a expectativa pra hoje, Otávio? Qual a expectativa pra hoje? Expectativa. Chegou bêbado. Cara, não tomei nada. Tá desanimado então, sabe? Leve um pouquinho. Não, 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 tô vendo, dor de carro. Otávio, tu é muito velho pra falar placar, Otávio. A expectativa pra não hoje. Não dá, esse horário não dá. É chuva no lombo e sofrimento. Hamilton Base é um jogo fácil, jogo difícil. O que tu acha, Notag? O que tu acha pro Grêmio? Que tem coisa fácil pro Grêmio? Notag tá lá em cima. Tu acha que tem coisa fácil pro Grêmio? A expectativa pra hoje é não jogar bem, o olheiro nos ver, levar nós pra jogar no exterior, assim, menos gente que a gente deve não cobra, ganha mais dinheiro e come mais mulheres. Ah, nos fala mais isso, gente. Meu Deus, é uma entrevista, tu não conhece? Tu não conhece o meme do meme? É meme. Pra mim, tanto faz. Se perder na primeira fase, melhor. Vamos pras férias. E se passar, também é melhor, que nós valorizamos o passe também. Aparece mais na televisão e comemos mais mulheres. Ah, é ele, pai. Teu palpite pra hoje, Matheus? Meu palpite é puro sofrimento, gritaria, terrorismo. Vai ser um jogo sofrido, nós vamos se irritar até o final, mas ele vai ganhar de 1 a 0. Tom Bay está em 29 partidas, eu acho. Mas aí vai terminar em 9, vai terminar em 9, que vai ser 1 a 0. O que é isso aqui? Pullover, tá de pullover. Nunca viram? Foi lavada de Comfort. Não, agora é sério. Ó, hoje vai ser um jogo sofrido. Eu acho que os caras vão vir só pra se defender. Nós vamos achar um golzinho ali com o Diego Souza e vai ser isso. Alô, é o que eu acho. Mazerinho. Ao natural. Ao natural, Mazerinho com o domínio do jogo. Ao natural da Grêmio. Domínio do jogo, Mazerinho sem sofrimento, eu acho. É isso aí. Fala aí. Ah, vai te fuder, não. Falou bonito. Falou ponto, mas falou bonito. Era isso aí. Eu falei o que a torcida queria falar. Bota o podcast aí, mano. Dá uma advogada aí, mano. Hoje eu não tenho condições, não, Tag. Tá aqui, meu. Ah, hoje tu tá bem. Hoje tu tá bem. Vamos filmar. Ah, bom, nós dois. Aí. Vai que é o Crespo. Araranguai, Grêmio, Sotendo. Araranguai. Fala aí, mano. Seu palpite. Que palpite? Eu nem... Qualquer palpite. Tu nem gosta de futebol, né? Eu nem gosto de futebol. Não. Jogo passado ele reclamou que eu tava sóbrio. Hoje eu não tenho condições. Bêbado. Hoje eu não tenho condições de falar e ele quer me gravar. O Raul não falou hoje? Já falei. Tu falou o quê, mano? Falei até demais. O jogo passado ele reclamou que eu tava sóbrio. Aí eu agora tá bem, completamente bêbado. Aí no último jogo eu tava sóbrio e ele não me gravou. Então, mas... Gravei, claro. Tu ainda falou do meu trabalho, verdade, ainda. Eu falei que ia agredar o 5-0, né? Isso, falou. Então vai te fuder no tag. Como é que é? Vai te fuder no tag. Um, dois, três. Vai te fuder no tag. De novo, viu lá? Te botei no vídeo. Eu não vi, mas tá lá. Tá lá. Não, aqui ó, falando bem de novo. Ah, isso aí, tem que falar bem na internet, mano. O pessoal tá falando mal, né? Só falam mal, mano. Não, tem os que falam também. Tem que falar bem, tá tudo bem. Viu só? Tô gostando. Diferenciado aí. Claro, dá certo. Então. Aí, gurizada, mais uma vez, esse setor aqui já acontece, tem... Acontece, né? Esqueça. É isso aí, mano, já temos nosso setor pra entrar aqui de boinhas. O cara ali trata bem. Tu que é o Notag? Tira foto com ele. Tu que é o Notag? É tu? Caralho! O Notag! Campaz devolve bela bola para Biel, invadiu, tentou cruzamento, é pênalti! Tem 7 gols na Série B, partiu para a bola, Diego Souza vai devagarinho para bater! Gol!
Souza deu rebote. Gol! Chance do Grêmio fazer 3 a 0, 44 do primeiro tempo. Diego Souza! Gol!
5 ou 6 a 0 nesse jogo de hoje contra o Tombense. É jogo pra tentar fazer um saldo de gol. E tu, Otávio, tu acha que é joguinho pra fazer saldo de gol hoje? É joguinho pra fazer saldo, pra dar ânimo pro time também, pra organizar vestiário e pra embalar a torcida, é isso aí. Aí, Brusal, tem um cara aqui, fã do Norteg aqui, cara de muito longe, fala o teu nome aí, mano. É Marco Antônio, vai ser 5x0. Fala hoje. O teu, tua cidade. Guaporé, Rio Grande do Sul. 140 km, cara, é isso aí, mano, é esse tipo de gente que a gente quer ver na arena. 5x0 hoje. De muito longe, tá confiante. 5x0 hoje, estamos 3x0, intervalinho do jogo. Tu acha que cola mais um gol de quem aí, os dois gols? Diego Souza, head trick dele, mais um. Ah, pode crer. Valeu, mano. Tamo junto, velho.
ótimo resultado pro Grêmio. É isso aí, gurizada. Dentro de casa tem que fazer nossa. A gente tem que fazer nosso trabalho, né? E além de dentro de casa, tem que fazer fora da.